Senhor, tu me sondas e me conheces, tu conheces o meu assentar, conheces o meu levantar, de longe entendes os meus pensamentos acerca. Muito bem, amados, queridos de Deus, Senhor, eu sei que tu me sondas, o hino da Gracelina Lopes. Amado, Pai do Senhor, pastor. Pai do Senhor, minha amada. Bom dia, pastor. Pai do Senhor, meus amados. Bom dia, ovelhinha de Jesus, família Pão da Vida, ó. É. Olha que esse dia, nessa quinta-feira. A gente beija essa ovelhinha aqui como se estivesse beijando cada irmão, né? É sim, representando, pronto, né, pastor? É um beijinho em cada irmão, cada irmã, de todas coração, as idades. É. Eu achei muito lindo, sabe, pastor? Outro dia eu estava. Dei um beijinho na ovelha, falei sobre as ovelhinhas que Deus nos deu. Quando terminou, o irmão Raimundo, esposo da irmã Leda, lá do Rio Branco, do Acre, ligou para mim chorando, ele estava em lágrimas. Pastor, eu sou essa ovelhinha do senhor que o senhor falou aí. Fiquei tão feliz com isso, porque ele já é um homem maduro. É gratificante, né, pastor? Já é um homem maduro, um homem vivido, né? Mas a irmã Leda e eles amam essa obra, nos ajudam muito nessa obra. Eu louvo a Deus pela vida deles e pela vida de cada um que nos ajuda a fazer essa obra. Porque tudo isso aqui tem despesa, né, amor? Todos os trabalhos sociais da igreja têm despesa e vocês ajudam. E é gratificante. Você ajuda a se inscrever no canal, inscreva-se aí. É gratificante, né, pastor? Porque nós temos que agradecer a confiança que Deus nos deu e levantar esse monte de ovelhinhas. Hoje, ontem no pocinho, aquela senhora que aceitou Jesus no domingo. Foi. Me deu assim um abraço. Foi ontem não, amor. Ontem foi quarta, foi terça-feira. Terça, é mesmo, terça. Ela abraçou chorando e disse assim, uma senhora de idade, ela disse, eu já andei em tantas igrejas, mas nunca senti o que eu sinto aqui. E quantas pessoas, mas eu quero isso aí. Não lembro o nome dela, era duas senhorinhas que estavam lá, duas senhoras de idade. Prense aquele abraço assim como se Deus mandar tivesse. Mandar um abraço carinhoso para a irmã Diva, né, para a irmã Andréia, para as mulheres de Deus, de irmã Nildinha, as mulheres das filhas de Sião, as mulheres do ciclo maior, de oração. Né? O coral que está aí grande, né? São guerreiras. Com 60 pessoas, o grande coral da Pão da Vida. Deus tem louvamos a Deus pela vida de todos. Perto, distância. Pelas igrejas Pão da Vida, em todos os lugares onde existe, graças a Deus, louvado seja o nome do Senhor, pela vida dos nossos pastores, obreiro, de cada irmão, cada irmã, e você que tem sustentado toda essa pastor, obra. Pastor, e nós que estamos fazendo todo dia, né? A oração da manhã, 6 horas. E tem pessoas que já amanhecem angustiadas, vai dormir já angustiado e amanhece o dia angustiado. É verdade. Mas a primeira coisa que nós devemos fazer, antes da gente fazer essa, a gente tanto levantar, a gente entrega as nossas vidas ao Senhor, agradece. Agradecer a Deus não tem coisa melhor não, porque você já amanhece o dia sabendo, porque Deus é o Deus onisciente, é o Deus que está aqui, que está ali, que está acolá, é o Deus que está em toda parte. E a gente entregar, Jesus toma conta desse dia. Seja qual for a situação, a gente tem que agradecer, porque tudo flui quando você reconhece que o nosso Deus é quem dá a direção. É o nosso Deus que às vezes até o acordar, Deus já começa dando livramento, né? É. Então. É verdade, é assim, a pastora está falando algo muito importante. Nos primeiros momentos em que você acorda, já comece agradecendo a Deus pela noite de descanso que Ele te deu e pedindo a Ele a direção para esse novo dia da sua vida. Isso é importantíssimo, porque enquanto nós dormimos, Deus tem cuidado de nós. Enquanto dorme, imagine quantas coisas Deus nos faz nos guardando.
guardando nossos filhos, nossos entes queridos, que às vezes está viajando, às vezes está de noite na rua e Deus está guardando por amor a nós. Eu sei que tem pessoas que amanhecem o dia já preocupado, o que tem que fazer naquele dia, o que está agendado, e que está preocupada que não tem. Mas aí Jesus, olha, o Senhor sabe, seja qual for a situação, mas o Senhor sabe. Se você entregar para Jesus, o tempo vai render. Vai render, vai dar tudo certo. Nós temos que depositar nossa confiança no Senhor. Hoje nós vamos falar sobre isso, sobre os ensinamentos de Jesus. Quais são os exemplos que a gente tem que seguir? Porque você sabe que não adianta, a gente se espelha em alguém. Mas o nosso espelhar tem que ser em Jesus Cristo, né? Tem que ser pensando nele. A gente tem que se espelhar pensando em Jesus, porque quando pensamos em Jesus, vai dar tudo certo. É verdade. Veja aqui algumas palavras de Jesus Cristo. Veja o que foi que Jesus falou em Mateus 7, 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso é o caminho que conduz à perdição. E muitos são os que entram por ela. E porque estreito é a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. Você sabe o que é que Jesus está dizendo aqui? Ele está dizendo que a porta estreita é ele. Ele está dizendo, para você passar por mim, o que foi que ele disse? Ele disse, eu sou o caminho, sou a verdade, sou a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Então ele é a porta, você tem que passar por ele. Como é estreito, só passa por ele quem não tiver soberba, não tiver orgulho, não tiver maldade. Tem que ser destruídas essas coisas em nossas vidas para nós podermos ter comunhão com Deus. Os ensinamentos de Jesus são para haver mudanças em nossas vidas. Deus, ele sempre quis que as nossas vidas fossem transformadas para melhor. Veja o que foi que Jesus falou em Mateus 7, versículos 1 e 2. Não julgueis para que não sejam julgados, porque o juízo com que julgardes, sereis julgados. E com a medida que tiverdes medido, vós hão de medir a vós. Ele está dizendo, não julgue ninguém. Por quê? Porque nós não somos juízes. Nós somos servos. O juiz é ele. É tanto que ele diz, quem é você para julgar o servo alheio? Ele está dizendo, quem é você para julgar meus servos? Quem é você para dizer se fulano está errado, está certo, se fulano é isso e aquilo? Nós encontramos no meio evangélico muitas pessoas dizendo aquilo é lá crente em nada, isso é um grave erro. É um grave erro porque quem conhece e sonda corações é só Deus. E Deus se magoa porque ele é Pai. Não é verdade? Aqui nós vamos ver Jesus mudando algo do Velho Testamento. Na Nova Aliança houve uma mudança. E não adianta alguns teólogos insistir que algumas coisas do Velho Testamento valem para o Novo Testamento, porque algumas coisas foram mudadas e foi mudado por quem tem autoridade. Jesus ouviu do Pai dele e todos que ali estavam no Rio Jordão, quando batizado por João Batista, houve ali uma manifestação da Trindade Santa. João Batista estava batizando o Filho, que era Jesus. O Espírito Santo desceu em forma corpórea de uma pomba sobre Jesus e a voz de Jeová bradou do céu dizendo, este é meu filho amado, em quem muito tenho prazer. E lá no Monte Hermon estava Pedro e os demais discípulos e apareceu Moisés e Elias. O que isso quer dizer? Moisés representava a lei mosaica e Elias representava os profetas. E Deus estava dizendo, este é meu filho amado, em quem muito tenho prazer, faça tudo o que ele mandar. Ele estava dizendo, ele é maior do que os profetas, é maior do que a lei. Veja o que foi que Jesus disse, Jesus, em Mateus 5, versículos 38, 39 e 40. Ouviste que foi dito, olho por olho e dente por dente. Eu, porém, vos digo, que não resistais ao mal, mas se qualquer te bater na face direita, ofereça também a outra. E o que quiser pleitear contigo, tirar-te-ei a vestimenta e largue-a também a capa. Em outras versões diz, vos foi dito que é olho por olho, dente por dente. Eu, porém, vos digo, se bater de um lado do rosto, oferece o outro lado. Se te chamar para caminhar uma milha, caminha duas. Se te pedir a capa, dá também a túnica. Isso aqui é completamente o contrário da lei mosaica. Aqui Jesus estava dizendo, na lei mosaica era assim, olho por olho, dente por dente. Se numa briga houvesse uma briga naquela época da lei mosaica e alguém furasse o olho de alguém, o olho dele tinha que ser furado. Mas Jesus aqui mudou.
Eu, porém, vos digo. Ele estava dizendo, eu, porém. Aquilo ele estava dizendo, eu estou mudando isso. Então Jesus veio para mudar e tem mudado a minha vida, tem mudado a sua vida, tem mudado a vida de todos, porque ele tem autoridade para fazer isso. Olha o que ele disse em Mateus 19, 19. Honra teu pai e tua mãe e amarás o teu próximo como a ti mesmo. Ama teu pai e tua mãe e ama o teu próximo como a ti mesmo. Isso é totalmente o contrário do que o mundo anda fazendo. Porque o mundo anda vivendo, alguém quer dar um prejuízo, não quer saber se aquela pessoa que tomou prejuízo tem filhos, tem família, se aquilo vai causar fome, vai causar dor, dá o prejuízo. E Deus está dizendo, ama, honra teu pai e tua mãe e amarás o teu próximo como a ti mesmo. A Bíblia diz, não faça aos outros aquilo que você não quer que façam a você. Esses são os ensinamentos de Jesus para quem quer ter uma vida boa. E isso, irmãos, isso é entrar na porta estreita. Porque o mundo nos ensina a ser mal, a pagar o mal com o mal. E Deus diz, não faça isso. Não pague o mal com o mal, mas sim com o bem. Glória a Deus. Olha aqui o que diz Jesus em Mateus 7,12. Portanto, tudo o que vós quereis que os homens vos façam, fazei eles também vós. Porque esta é a lei e a lei dos profetas. Se você quer que algo seja feito a você, faça também aos outros. Se você não quer que façam a você, vai lhe magoar, vai lhe ferir, não faça aos outros. Esse é o ensinamento. Aquilo que você não quer para você, não queira para os outros. Porque se você se sente ferido, se você se sente magoado com alguma situação, por que então você vai criar essa situação para magoar seu irmão? Né? Nós temos que ter essa consciência. Em Mateus 5,7 ele diz, bem-aventurados os misericordiosos, porque eles alcançarão misericórdia. Sabe o que é que ele está dizendo? Bem-aventurado aquele que tem dó, que tem pena, que se compadece do que está sofrendo, porque eu sentirei dó dele e o ajudarei. Ele está dizendo, se você é essa pessoa que sente dó do mendigo, do morador de rua. É tanto que você amanhece o dia, né, Pátio? Às vezes você está assim numa parada de ônibus, no hospital, como falar dos mendigos, e você vê uma pessoa ali que você não se compadece. E outra coisa, a questão do perdão. Veja o que foi que Jesus disse em Mateus 6, 14 e 15. Porque se perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai Celestial vos perdoará a vós. Se, porém, não perdoardes aos homens as suas ofensas, também vosso Pai vos não perdoará as vossas ofensas. Você sabe que essa palavra é forte? Ele está dizendo assim, você só será perdoado se perdoar também. Ele está dizendo, quem não perdoa, não merece perdão. Isso são ensinamentos de Jesus Cristo que vai nos ajudar na nossa caminhada cristã. Quem segue, amor, o que Deus deixou escrito, não vai ter problemas. Vai enfrentar lutas? Vai, mas vai passar fácil pelas lutas. Vai ter a bênção de Deus, o olhar bondoso, misericordioso, amoroso de Deus sobre a sua vida. Esse mundo não está cruel? Tá. Meu Deus, como está cruel? Tanta violência, tanta coisa, tanto desamor. Tem gente que só vê dinheiro, essas pessoas que só vê dinheiro não vê Deus. Não tem nada você ter dinheiro, mas deixe que o seu dinheiro seja para abençoar. A Bíblia Sagrada diz em Timóteo, o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal, mas é o amor ao dinheiro, não é ter o dinheiro. Porque tem gente que tem dinheiro, mas não tem amor ao dinheiro. Ele ama a Deus e agradece a Deus por ter. E usa o seu dinheiro para abençoar a obra de Deus, para abençoar seus irmãos, para socorrer as pessoas. E essas pessoas são muito felizes. A Bíblia está cheia de homens e mulheres que foram riquíssimos. Ricos, abençoados por Deus. Você pode ver a mulher sunamita, Ruth. Né, que Ruth foi uma bênção na vida da sua sogra, de Noemi, né? Ela, Deus deu Boaz a ela, e é Noemi, que era uma mulher que tinha perdido o esposo, perdido os dois filhos, teve o final da vida dela feliz ao lado de Ruth, de Boaz, com toda a fartura, com tudo no mundo. Nós podemos ver Davi, um homem rico, um rei rico, Salomão, um rei rico, Ezequias rico, Josafá, muitas pessoas ricas na Bíblia, mas não usar o dinheiro para pisar nos menos favorecidos. Aí onde está o segredo? Amém. Porque você tem, não vai pisar em quem tem. Porque você tem, você vai socorrer a quem não tem. Porque não vai lhe fazer falta. Nunca pense que vai lhe fazer falta. Não, não vou fazer porque... Não. Vai multiplicar.
A multiplicação de Deus vem para nossas vidas através das bênçãos que nós derramamos sobre a vida das pessoas e sobre a obra de Deus. O único momento na Bíblia que Deus fala: trazei todos os dízimos à casa do tesouro para que haja mantimento na minha casa. E fazei prova de mim. Olha, Deus dizendo isso. Me teste, faça a prova, para ver se eu não te abençoarei, não derramarei das janelas dos céus bênçãos sem medida sobre a sua vida para que haja maior abastança, e não repreenderei o devorador por amor a ti. Ele está dizendo: você não vai tomar prejuízo porque eu não deixo, por amor a você, por você amar minha obra. Hebreus capítulo 6, versículo 10, Deus diz: porque Deus não é injusto para se esquecer do amor que tens pela sua obra e pelos seus santos. Aleluia. Glória a Deus. Vamos orar? É, e nessa manhã tá aí, você tem um ensinamento para passar o dia lembrando dessa palavra, desse ensinamento e Deus na sua vida, né? Amém. Não é verdade, pastor? É verdade. Chegou a hora de nós orarmos e a nossa oração hoje vai ser uma oração de humildade. Vai ser uma oração de quebrantamento. Vai ser uma oração de pedir a Deus a direção do Espírito Santo, que Ele derrame do Espírito Santo sobre nossas vidas os frutos, os dons e as consolações. E que Deus nos dê sabedoria para nos conduzir neste mundo, sendo sal da terra e luz do mundo. Vamos orar? Vamos falar com Deus agora, amados. E vamos dizer para Deus assim: Santo Pai, eterno Deus. Sim, meu Pai. Senhor, nós estamos aqui na Tua presença. Os nossos corações estão cheios do Teu amor. Paizinho querido, Deus amado, nós queremos pedir nesse instante, Pai, a Tua mão potentosa a nos guiar, Senhor, a nos conduzir pelos retos caminhos da justiça por amor do Teu nome. A caminhar com a Tua palavra. Deus, queremos pedir perdão pelas vezes que não compreendemos tudo aquilo que tem acontecido em nossas vidas, não entendemos os teus propósitos, mas de uma coisa nós temos certeza: que o Senhor tem os melhores planos, os melhores projetos. O Senhor tem os sonhos para nossas vidas e nós queremos viver os teus sonhos. Queremos colocar na tua presença nessa oração cada irmão, cada irmã, que grato a Deus agradece pela tua mão estendida, pelo teu olhar misericordioso. Agradece, Deus, porque nós sabemos que muitas vezes somos socorridos pela tua misericórdia. Somos socorridos pelo teu amor. E nós louvamos teu amor e agradecemos pela nossa família que o Senhor nos deu. A cada um de nós que estamos aqui nesta oração, Pai, toma conta de todos os filhos, das tuas filhinhas, dos teus filhinhos. Olha para todos, liberta, Senhor, de toda a dependência química. Liberta da dependência do pecado, liberta dos pensamentos facciosos. Ajuda, Senhor, os nossos filhos, porque nós os consagramos a Ti. Senhor, nós consagramos a Ti cada um dos nossos filhos, pedindo a Tua direção e o Teu olhar misericordioso. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado, poderosamente cada um dos nossos filhos. E estende a Tua mão. Senhor, estende a Tua mão abrindo as portas, derramando do Teu Santo Espírito, da Tua bondade, do Teu olhar misericordioso, Deus. Nós estamos aqui, Deus, com as nossas mãos erguidas, pedindo, Senhor, derrama da luz do Teu Santo Espírito sobre todos os crentes da face da terra. Sobre Teus filhos e filhas, derrama do Teu Santo Espírito. Nos ensina a caminhar de acordo com a Tua vontade. Pai, abençoa nossos dizimistas, nossos ofertantes. Abençoa os que têm votos e propósitos. Abençoa, Paizinho querido, Deus amado, a todos, Pai querido, que têm ajudado esta obra, fazendo votos e propósitos com a casa do Pai. Aqueles que têm pedido oportunidade para ajudar esta obra, ergue a Tua mão santa sobre a vida de cada um deles e delas e os abençoa poderosamente. No nome santo de Jesus Cristo. Amém. Muito obrigado, Senhor, pela vida de cada um dos Teus filhos e filhas. Em nome de Jesus. Amém. Amém, Jesus. Um abraço carinhoso. Daqui a pouco, culto no lar. Abraço bem apertado. Uma quinta-feira cheia de bênção, cheia de paz, cheia de saúde, cheia da direção de Jesus Cristo para nossas vidas. Quer ter a direção? Palavra. É. Verdade, né? Amém?
Beijo nas nossas ovelhinhas. Inscreva-se aqui no canal. Sim. E recomende o canal a outras pessoas. Olha o coraçãozinho. Cheio de amor assim para cada um. Cheio de amor por nossas ovelhinhas. Deus abençoe, queridos amados. Bom muito dia. Obrigado. Fica na paz do Senhor Jesus. Nos encontramos daqui a pouco, com a permissão de Deus.